everyone again. Uh, welcome to the 156 regular period of sessions. this hearing is on reports of violence against indigenous peoples in brazil. Um, i would like to welcome once again the state of brazil and we do have uh, Another high powered delegation. Um, let me read who we have with us Ambassador Jose Luis Machado Acosta, Flavio Chiarelli, Vicente de Azevedo, Tiago Almedia Garcia, Ministro Bernardo Paranos Veloso, Maria Angelica Ikeira, Elisa Bretonets, Bruna Marie Gagliardi. And with us also, uh, the members of civil society who requested the hearing: Conselho Indígenista Missionário, FIAN International, FIAN Brazil, Justicia Global Association, Comunidade dos Moradores de Pequia, Federación Internacional de Derechos Humanos. International Alliance of Inhabitants. That so that was English. So that was International Alliance of Inhabitants. vivat international. So welcome, all of you. We are running a bit behind schedule. So I would want to ask that we keep in time as much as possible. I am Rosemary Antoine, the President of the Commission, and for this hearing, Rapporteur on the Rights of Indigenous Peoples. Um. To my right, I have Commissioner Felipe Gonzalez, who's a rapporteur for Brazil. And to my left, Commissioner Robinson, the rapporteur for the rights of women and also LGBTI persons. So 20 minutes uh, each, and I will be quite strict on this time around. We'll start with the petitioners. Thank you so much. Bom dia a todas e todos presentes. Gostaria de cumprimentar os ilustres comissionados e os membros do governo brasileiro aqui presentes. Saúdo também a comunidade de Piqueá de Baixo, os povos indígenas do Brasil e as pessoas que neste momento nos assistem desde o Brasil. Meu nome é Rafaela Lopes, sou da Justiça Global e vim aqui hoje, justamente com esta juntamente com esta delegação, denunciar as sistemáticas violações do Estado brasileiro aos direitos à terra e território da Comunidade do Piquiá de Baixo e dos Grupos Indígenas do Brasil. Esta audiência foi requerida pela Associação Comunitária dos Moradores do Piquiá de Baixo, do Piquiá, Associação Juízes pela Democracia, Conselho Indigenista Missionário, Federação Internacional de Direitos Humanos, FIAN, International Alliance of Inhabitants, Justiça Global, Justiça nos Trilhos, Plataforma Desca e Vivat International. Nos dois casos que serão expostos aqui hoje, há, de um lado, uma comunidade lutando para ver respeitado o seu direito a ocupar uma terra ou um território, e, de outro, Estado e empresas atuando de modo articulado na violação dos direitos humanos dessas comunidades. O Estado é especialmente responsável, porque é omisso na responsabilização das empresas, na não demarcação de terras indígenas e na, e na, e na não realização do reassentamento do, de Piquiá de Baixo. Em ambos os casos, está em questão o desenvolvimento, que é o grande fator de legitimação por detrás da espoliação praticada contra os que exploram a terra em uma perspectiva não mercantil. Os direitos econômicos, sociais e culturais, dentre os quais se inclui o direito à terra e ao território, devem ser compreendidos como expressão do direito à vida. Mais do que meras expressões do direito à propriedade, ou seja, a terra e o território são meios para garantir o direito à vida dos membros de comunidades e também a garantia do modo de vida tradicional indígena. Passo agora, então, para um vídeo curto de dois minutos sobre a comunidade do Piquiá de Baixo. Eu nasci aqui, no Piquinha de Baixo, na cidade de Açailândia, interior do Maranhão. E vou contar a história desse bairro. Os moradores mais antigos falam que nosso bairro era um lugar bom para morar. Mas tudo mudou com a chegada da siderúrgica. Quando a gente chegou aqui, antes de a essa indústria aqui, era melhor. A gente respirava livre, andava mais tranquilo, não tinha negócio de é, legenda na pele, não tinha nada na garganta, inflamação, nada disso que eu tinha. E era bom, era um lugar muito bom. Nós aqui estávamos trabalhando em lavoura, começamos com lavoura, daí quando, depois talvez quando, chegou essas empresas aí. Aqui para essa comunidade, essas empresas não, não trouxeram nada de bom para nós, trouxeram muito foi doença. Chega a empresa e vem aquela mídia de que vai vir emprego, que vão, vão ter uma cota de que tem que ter, uma porcentagem que tem que ter de funcionário daquela localidade só para enganar as comunidades. Só para se instalar e destruir o modo de vida daquelas famílias. Se eu tivesse uma renda, eu já tinha alugado uma casa para mim, fora da poeira. Porque eu não estou aguentando mais. Tô falando a verdade, sinceramente, eu não estou aguentando mais essa poeira aqui. Eu sempre falo para minha esposa, acho que eu vou morrer nessa poeira, eu não vou conseguir aqui. Sai, ele disse assim, não, a gente tem que confiar em Deus. Se eu, Deus abrir a porta e eu conseguir algo, nós sai logo e nós vamos esperar pela força do, de Deus e dos nossos irmãos que estão lutando, que estão na luta para tirar nós desse lugar. Eu nasci aqui no... Bom dia a todos. Meu nome é Edvard Dantas Cardial. Sou presidente da Associação de Moradores do, Morador do Piquiá. Estou aqui hoje para denunciar mais uma vez a situação e da comunidade de Piquiá de Baixo, em Assalhanda, no Estado do Maranhão, e também para falar do nosso esforço para conseguir o reassentamento. A comunidade existe desde, 1900, desde os anos 60. Naquela época não havia indústria siderúrgica nem rodovia federal dos anos 22, muito menos a estrada de ferro Carajás. Fomos atraídos para vir no Piquiá pela mata nativa que existia pela água limpa e também pela terra fértil para nossos alimentos. Somos descendentes de lavrador. Quando as siderúrgicas chegaram no, nos, anos, nos anos 80, a promessa foi que havia emprego e desenvolvimento para todos. Mas uh, aconteceu muito ao contrário. As águas do rio que antes servia a comunidade exclusiva para beber passou a ser utilizada para resfriar Esfriar os altos fornos da siderúrgica, retornando ao rio poluída. Não podemos mais plantar. As terras não servem mais para o cultivo. Sofremos com doenças respiratórias, doenças de pele e câncer causado pela poluição. Crianças já morreram e foram queimadas no, na... Ao frequentar a área onde as empresas jogam resíduos, resíduos tóxicos e incandescentes, as autoridades já conhecem esse problema há muito tempo. Em 2007, escrevi para uma carta para o presidente Lula, por considerar que ele era uma pessoa humilde e iria nos atender. Eu também procurei as autoridades do Maranhão e de Assalhande e também empresas, mas nada foi, foi feito. Mas assim que a comunidade decidiu morar em outro lugar, longe da poluição, não queremos sair de lá, mas não temos escolha. Quando nos organizamos, a conseguimos muito avanço para que o reassentamento viesse a ser realidade. Depois de muita luta, hoje já temos um terreno, um projeto popular pronto e a, a promessa de recursos por parte do, das empresas. Mas até agora, continuamos no mesmo local, sofrendo as graves consequências da poluição. Já Fizemos a nossa parte. Agora estou aqui com a esperança de que esta comissão possa obrigar o Estado brasileiro a cumprir com suas obrigações e, e continuar o nosso direito de viver em paz, com saúde para nossos filhos e netos. E que há debaixo reassentamento já. Obrigado. Bom dia. É, meu nome é Danilo Chamas, eu sou advogado e assessor às as famílias da comunidade do Piquiá de Baixo, a, a qual pertence o senhor Edivar, que me antecedeu. Essa comunidade está circundada por indústrias siderúrgicas na área de influência do projeto Carajás, que é o maior projeto de mineração do Brasil operado pela Companhia Vale. O Estado brasileiro tem deixado de impor medidas de controle da poluição. As licenças ambientais continuam sendo concedidas e as empresas que oper... seguem operando com estruturas obsoletas. Os danos à comunidade já foram reconhecidos pelo Poder Judiciário do Maranhão. A convivência entre as indústrias e a comunidade foi atestada como inviável por uma perícia ambiental de 2007. Desde então, os moradores passaram a construir uma proposta própria para o reassentamento de toda a comunidade. Novos empreendimentos com investimentos bilionários estão sendo instalados hoje ao redor da comunidade. A duplicação da Estrada de Ferro Carajás para aumentar o volume de exportação de minério e uma indústria de aço nova na região. Apesar da complexidade do caso, a atuação consciente e organizada dessa comunidade redundou em conquistas importantes. Um terreno já está disponível e o início da construção do novo bairro pode acontecer imediatamente se o Estado brasileiro cumprir com o que se comprometeu a fazer. Como o Estado brasileiro não tem uma política para os casos de reassentamento forçado de comunidades inteiras, a comunidade de Piquiá de Baixo teve que enquadrar o seu projeto às regras do programa Minha Casa, Minha Vida para famílias sem teto. O programa habitacional construído com ampla participação dos moradores já está pronto. O projeto, perdão, já está pronto e aprovado pelos órgãos competentes. Peço, inclusive, que se exiba a imagem do projeto é, construído com ampla participação popular e, segundo todas as normas técnicas, como eu disse, já aprovado pelos órgãos, ao compromisso firmado pelas empresas para a complementação dos recursos. A Associação de Moradores está preparada para o desafio de gerir a construção do novo bairro por autogestão. Tudo o que se conquistou até agora foi graças à luta da comunidade, com apoio importante de organizações da sociedade civil e de instituições como o Ministério Público e a Defensoria Pública do Maranhão. Esperamos que essa comissão possa recomendar ao Estado brasileiro que destine recursos que possibilitem o início imediato das obras de reassentamento e tome medidas efetivas para o controle da poluição. Muito obrigado. Passo a palavra ao, a quem me sucederá, o senhor Kleber Busato. Bom dia. Meu nome é Kleber Busato, sou o secretário executivo do CIMI, Conselho Indigenista Missionário, em nome de quem agradeço a oportunidade desta audiência. Em memória às três crianças do povo Kaigang mortas por atropelamento nesta segunda-feira, no Rio Grande do Sul, informo que os povos indígenas estão sendo atacados sistematicamente e sofrem intenso processo de violências e violações no Brasil. O Poder Executivo tem responsabilidade direta nesse processo, pois não dá segmento regular aos procedimentos de demarcação das terras indígenas, é omisso quanto à proteção das terras demarcadas e negligencia quanto ao atendimento à saúde dos povos. Além disso, com número de pessoal e orçamento muito reduzidos, a FUNAI não responde adequadamente suas responsabilidades institucionais. A Polícia Federal é ágil para promover reintegrações de posse, como as que estão agendadas para esta semana contra comunidades do povo Guarani Kaiowá, porém não investiga e não identifica os autores de crimes cometidos contra lideranças indígenas. A impunidade retroalimenta a violência contra os povos. No Congresso Nacional, Parlamentares representantes de interesses financeiros de grandes corporações empresariais, muitas delas multinacionais do agronegócio, da mineração, de infraestrutura, atuam para aprovar proposições legislativas que atentam contra os direitos fundamentais. Dos povos originários. É o caso, por exemplo, da proposta de emenda constitucional 215, em votação, em discussão nesse momento, inclusive na Câmara dos Deputados, e do projeto de lei 1610 de 96, dentre outros. Parlamentares ruralistas fazem discursos de incitação ao ódio e à violência contra os povos em várias regiões do país. No Judiciário. Atos administrativos, inclusive procedimentos já finalizados de demarcação de terras indígenas, são anulados com base numa reinterpretação restritiva quanto ao conceito de terra tradicionalmente ocupada. O fato, cuja origem remete a decisões recentes da segunda turma do Supremo Tribunal Federal, generaliza a instabilidade jurídica das terras indígenas, o que potencializa a preocupação e a angústia dos povos e seus aliados. Contudo isso, em 2014, os assassinatos de lideranças indígenas aumentaram para 138. Os óbitos por lesões autoprovocadas subiram para 135. As mortes na infância alcançaram 785 crianças. A omissão e morosidade na demarcação de terras chegou a 108 situações e as invasões possessórias e exploração ilegal de recursos naturais nas terras chegar indígenas chegaram a 84 casos. Estes e outros tipos de violência estão registrados no... no Estão registrados no relatório Violência contra os Povos Indígenas do Brasil, dados de 2014, produzido pelo, produzido pelo CIMI, que disponibilizamos nesta audiência aos senhores comissionados para conhecimento e providências cabíveis. Muito obrigado. Passo a palavra ao líder Eliseu Lopes Guarani Caiuá. Meu nome é Eliseu Lopes, sou membro do Conselho da Teguassu. Grande Assembleia do Povo Guarani e do Conselho Continental da Nação Guarani, Sessenágua. Agradecido pela audiência, inicio minha fala fazendo memória, homenageando o líder Simeão Vilhalva, assassinado no último dia 29 de agosto no Tecoanhanderu, Marangatu. Senhores e senhoras comissionadas, denuncio a você que meu povo Guarani e Caiuá está sofrendo processo de genocídio no Brasil. Somos mais de 45 mil pessoas e ocupamos apenas 35 mil hectares de nosso território sagrado. O espaço da terra ocupado é insuficiente para a sobrevivência física e cultural de nosso povo. Pela falta de perspectiva de futuro, pelos conflitos decorrentes de insuficiência de terra e da luta pela mesma, nos últimos 15 anos, ao mesmo 767 pessoas provocaram a própria morte, enquanto que nos últimos 12 anos, 390 Guarani e Caioá foram assassinados no estado do Mato Grosso do Sul. A demarcação de nossas terras continua paralisada por parte do Estado brasileiro. Fazendeiros estão atacando nossa comunidade por meio de milícia fortemente armada, foi nesse ataque paramilitares comandados por fazendeiro que nosso líder Simeão foi assassinado covardemente com um tiro no rosto, enquanto procurava o próprio filho de quatro anos. Além disso, como resultado desse ataque, dezenas de nossa criança, mulheres idoso e lideranças liderança foram agredidas, baleadas. Torturadas, dois jovens continuam desaparecido, a comunidade inteiras foram despejada violenta e extrajudicialmente de nossos terras. Nós Guarani Kaiowá, não temos ainda do governo uma decisão de resolver definitivamente de uma vez por toda a demarcação de nossas terras para nossa sobrevivência enquanto povos e a vivência do nosso bem viver. Imploramos apoio dos senhores comissionados a fim de que o Estado brasileiro reconheça e demarque nossas terras e assim possamos superar esta situação profundamente triste que vivemos. Passo para o Lindomar. Bom dia a todos. Meu nome é Lindomar Terena, sou membro do Conselho do Povo Terena. E da articulação dos povos indígenas do Brasil. Agradecido pela concessão desta audiência, informo ainda que a opção política do governo brasileiro se manifesta também por meio de incentivo à expansão do agronegócio no país. Incentivo esse que se concretiza, dentre outras iniciativas, pela disponibilização a juros subsidiados de 187 bilhões de reais para o setor somente no plano Safra 2014-2015. Esta expansão do agronegócio em muitos casos ocorre exatamente sobre nossos territórios tradicionais. Preocupados, reforçamos a informação de que nos últimos meses fazendeiros estão organizando e comandando milícias armadas e praticando ataques contra comunidades indígenas em várias regiões do país. A situação mais grave ocorre com os Guarani Caiuá, contra os quais foram praticados ao menos 15 ataques paramilitares nos últimos dois meses. Há registro também contra outros povos, como por exemplo os Pataxó, no estado da Bahia, e os povos do estado do Maranhão, que veem suas terras sendo devastada e queimada pela ação criminosa de madeireiro. Não observamos iniciativas concretas do governo brasileiro. Para identificar e punir os responsáveis pela organização e comando dessas milícias. Elas continuam atuando livremente. No estado do Mato Grosso do Sul, nossos territórios continuam sendo exaustivamente explorados com a criação de gado e plantação de soja e cana-de-açúcar, cujos produtos destinam-se fundamentalmente à exportação como medida para a superação deste quadro lastimável iniciamos e pedimos o apoio à campanha pelo boicote à importação de produtos agrícolas oriundo do estado do Mato Grosso do Sul a carne a soja o açúcar o álcool combustível produzido no estado do Mato Grosso do Sul estão manchados com sangue indígena não compre não consuma Meu nome é Canarique Boujiquiã, eu sou juíza em São Paulo, Faço, sou cofundadora da Associação Juízes para a Democracia, sou imigrante no meu país, o Brasil. Apresento a vossas uh, senhorias as recomendações que este grupo entendeu que possa facilitar e avançar na questão de direitos humanos no Brasil. Gostaria, antes da apresentação, fazer uma saudação especial às mulheres indígenas que estão um, que estão nos assistindo desde longe lá no Mato Grosso do Sul. Como o tempo é curto, vou resumir e apresentar só as que ainda não foram apresentadas. Em relação à necessidade de recursos para a imediata uh, instalação do bairro de Piqueã de Baixo, atendendo também recursos necessários para equipamentos públicos, sociais e infraestrutura. O controle da poluição através de uma auditoria ambiental completa, a realização de uma força-tarefa para tratamento da saúde dos moradores e garantir acesso dos cidadãos todos às informações gerenciadas pelos órgãos ambientais. Em relação aos povos indígenas, a violência. Em que eles se encontram, recomendamos, uh, requeremos que a, a Comissão recomende ao Estado brasileiro que dê seguimento regular aos procedimentos de demarcação das terras indígenas e atue na fiscalização e proteção dos territórios demarcados; que o Congresso Nacional rejeite as proposições legislativas que atentam contra os direitos fundamentais dos povos indígenas; que o Supremo Tribunal Federal assuma em suas decisões os princípios de direitos humanos, de proteção aos povos indígenas, especialmente no que se refere aos atos administrativos de demarcação de terras indígenas. Ainda, referente ao Poder Judiciário, que o CNJ determine urgência nos julgamentos em todos os processos que tramitam pelo Brasil, referente aos povos indígenas. Que a impunidade dos agressores que retroalimenta a violência contra os povos indígenas seja superada pelo Estado brasileiro. Com a devida investigação eh, e punição. Que o governo brasileiro fortaleça o órgão indigenista e o programa de defensores de direitos humanos, a fim de que sejam efetivos na proteção e promoção do direito de lideranças e comunidades indígenas. Dentro do judiciário, que haja capacitação de juízes no tangente aos instrumentos de proteção dos povos indígenas. Que os acordos comerciais de empresas multinacionais de importação e de bancos de investimentos relativos ao estado do Mato Grosso do Sul sejam condicionados à demarcação e devolução das terras tradicionais aos respectivos povos indígenas naquele estado. Por último, gostaríamos que a Comissão Interamericana estivesse presente no Brasil de uma forma transversal para ter esse contato direto com uh, o povo indígena do Mato Grosso do Sul, de forma específica, onde o nível de violência uh, está chegando a barbárie. Nós estamos falando de crianças na beira da estrada. Nós estamos falando de adolescentes que estão se matando. Nós estamos falando de fome. E é por isso que nós gostaríamos que você estivesse lá. Desculpa. Uh, thank you, and I did give you. Three extra minutes to complete. So thank you for your contribution. Um, could I please ask the state to be um, t twenty minutes, please? I, I'm not normally so strict, but I am usually strict. But today it's particularly important because we have an extra hearing at lunchtime, as you know, a very um, which will be well publicized on Mexico. So we have to get out of the room. So I am a bit constrained today. So please, thank you very much. Bom dia a todos. Nesta manhã, em nome da Missão do Brasil, junto à Organização dos Estados Americanos, eu gostaria de cumprimentar a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, hoje representada pelos comissários Rosemary Bellantuan, presidente da CIDH, comissários Felipe Gonzalez e Tracy Robinson, e Emílio Álvares Caça, secretário-executivo da CIDH. Cumprimento igualmente... Os representantes das organizações peticionárias desta audiência, Justiça Global, Conselho Indigenista Missionário, FIAM Internacional, Associação Comunitária dos Moradores do Piquá, Federação Internacional dos Direitos Humanos, International Alliance of Inhabitants, Justiça nos Trilhos e Vivate Internacional. Cumprimento também os demais participantes desta audiência, tanto aqueles aqui presentes como os que nos acompanham por transmissão online ao vivo. Gostaria, nesse momento, de apresentar os demais membros da delegação que representa o Estado brasileiro nesta audiência. Flávio Chiarelli Vicente Azevedo, assessor internacional do Ministro da Justiça. Tiago Almeida Garcia, assessor sobre povos e comunidades tradicionais da Secretaria Nacional de Promoção e Defesa dos Direitos Humanos. Bernardo Paranhos Veloso, representante alterno na OEA. Maria Angélica Iqueda, representante alterna junto à OEA. Elisa Breternitz, representante alterna junto à OEA, e Bruna Maria Bruna Mara Liso Galhardi, Divisão de Direitos Humanos do Ministério das Relações Exteriores. O Estado brasileiro se vale dessa oportunidade para trazer informações a respeito da promoção e proteção dos direitos humanos de populações indígenas no Brasil, tendo em vista a presente audiência intitulada Denúncias sobre a Violência contra Povos Indígenas no Brasil. Inicialmente, algumas observações são cabíveis em relação aos dados e análises apresentados pelos peticionários sobre problemas de violência enfrentados pelos povos indígenas brasileiros. Como reconhece o Conselho Indigenista Missionário (Cimi) em seu relatório "Violência contra os povos indígenas do Brasil" de 2014, os dados relativos a mortes por agressão obtidos da Secretaria Especial de Saúde Indi Indígena (Sesai) Não contém qualquer informação sobre as circunstâncias em que ocorreram os óbitos. Informações desse gênero estão disponíveis, ainda que de forma parcial, na base de dados compilada pelo próprio CIMI, a partir de notícias da imprensa e diversas outras fontes. Assim, uma análise qualitativa sugere que os problemas de violência vividos pelos indígenas brasileiros são multidimensionais. Que seu enfrentamento demanda uma estratégia que lide com diferentes situações verificadas. Os problemas de crimes passionais e violência doméstica, uma grande causa de mortes violentas, são enfrentados por meio de ações preventivas e protetivas. No primeiro caso, é digno de nota o lançamento, em setembro passado, do Plano de Ação Interinstitucional para o Cone Sul do Estado de Mato Grosso do Sul, que congrega autoridades dos três níveis de governo. Bem como do Judiciário e do Ministério Público. A iniciativa tem como objetivo principal a garantia da convivência familiar de crianças e jovens indígenas, mas atua também sobre problemas mais gerais de desestruturação familiar entre os povos indígenas da região. No tocante às ações protetivas, cabe notar que a primeira Casa da Mulher Brasileira, instituição que oferece assistência integrada a mulheres vítimas de violência doméstica, foi criada no Mato Grosso do Sul em fevereiro de 2015, estado que dispõe atualmente de uma rede de 12 delegacias de assistência à mulher, distribuídas em todo o território. Os problemas de violência relacionados à disputa por terra são também abordados em suas dimensões protetiva e preventiva. No primeiro caso, as principais ações dizem respeito à atuação das forças policiais federais e estaduais, Bem como excepcionalmente das Forças Armadas, no intuito de evitar confrontos entre indígenas e produtores rurais e de assegurar a plena vigência do Estado de Direito em todo o território nacional. Em caso de ocorrência de atos ilícitos, as Forças de Segurança são mobilizadas de acordo com a necessidade. Em circunstâncias excepcionais, a Presidenta da República poderá decidir pela intervenção das Forças Armadas em determinada área. Como ocorre atualmente nos municípios de Antônio João, Aral Moreira, Bela Vista e Ponta Porã, no Mato Grosso do Sul, região onde aconteceu, em agosto passado, o confronto entre produtores rurais e indígenas Guarani, Caiová. É igualmente significativa a atuação do Programa de Proteção aos Defensores dos Direitos Humanos, que atende atualmente mais de 412 pessoas, das quais 111 são líderes indígenas brasileiros. Esse programa envolve a atuação coordenada de autoridades federais e estaduais e compreende tanto ações protetivas pontuais como patrulhas e escolta policial, quando ações estruturais dedicadas às soluções das causas das ameaças à da integridade das pessoas atendidas. Quanto ao aspecto preventivo, a principal estratégia consiste no equacionamento da causa subjacente aos conflitos fundiários por meio da progressiva conclusão dos processos de demarcação de terras indígenas ainda pendentes. Em conformidade com a nossa Constituição Federal, o governo brasileiro já demarcou mais de 680 terras de indígenas, cobrindo uma área de aproximadamente 1,1 milhão de quilômetros quadrados, a maior superfície agregada de terras indígenas em todo o mundo, que corresponde a 12,6% do território nacional. Apesar de a maioria das terras indígenas brasileiras já ter sido demarcada, algumas áreas ainda não o foram, especialmente em regiões de colonização mais antiga, como Mato Grosso do Sul. Essas demarcações são particularmente complexas por se tratar de áreas ocupadas por produtores rurais há décadas, às vezes por mais de uma geração, e muitos deles dispõem de títulos de domínio regularmente expedidos pelo poder público. Por essa razão, diversos processos de demarcação levados a cabo pelo executivo foram contestados na justiça, ocasionando atrasos ou a anulação dos atos administrativos. A despeito da complexidade da situação, o governo brasileiro está comprometido a fazer frente a esse desafio. A fim de evitar que os processos sejam contestados nos tribunais, o Ministro da Justiça criou, em setembro passado, um grupo de trabalho encarregado de fazer um diagnóstico da situação da demarcação de terras indígenas no Brasil e propor soluções legislativas e de políticas públicas. Composto por representantes dos Poderes Executivo, Legislativo e Judiciário, bem como do Ministério Público e da Sociedade Civil, o grupo de trabalho apresentará seu relatório em três meses, contados a partir da data de sua criação, que é 10 de setembro de 2015. O Ministério da Justiça também instituiu, igualmente em setembro passado, mesa de diálogo congregando representantes dos povos indígenas e dos produtores rurais, com o objetivo de buscar soluções consensuais para a demarcação das terras indígenas. Os trabalhos têm início com foco em cinco terras indígenas, estendendo-se posteriormente às demais áreas em conflito. As soluções buscadas envolverão indenizações aos produtores rurais pelas áreas a serem declaradas como terras indígenas. Em troca da garantia de que esses processos não serão contestados na Justiça, essa proposta da mesa de diálogo conta com o apoio do Conselho Nacional de Justiça e do Conselho Nacional do Ministério Público. Tá. Um segundo, Passarei agora a comentar temas específicos levantados pela parte peticionária relativos ao povo indígena telharim e a comunidade de Pecuá de Baixo, em Açailândia, no Maranhão. Especificamente em relação ao povo indígena telharim, o Estado brasileiro traz as seguintes informações. Em 3 de fevereiro de 2014, Três corpos foram localizados pela Polícia Federal em uma cova dentro da aldeia Taboca, na terra indígena Telharim, Marmelos. A perícia criminal constatou que eles sofreram grande quantidade de perfurações de bala e a Polícia Federal concluiu que os indivíduos foram vítimas de execução coletiva ocorrida dentro da terra indígena. A execução, segundo apurou a Polícia, corresponderia a uma vingança pela morte do cacique Ivan Tenharim, que, na interpretação dos indígenas, teria sido assassinado pelas vítimas. Após a conclusão das investigações, o Ministério Público apresentou denúncia contra seis membros do Povo Tenharim. Cinco tiveram suas prisões e preventivas decretadas pela Justiça e atualmente encontram-se sob responsabilidade da Funai em regime de semi-liberdade. O sexto acusado apresentou-se voluntariamente e responde ao processo em liberdade. Todos os acusados estão sendo defendidos por advogados da Fundação Nacional do Índio. FUNAI e do Conselho Indigenista Missionário, CIMI. O processo se encontra atualmente em fase de instrução e os acusados gozam de amplo direito de defesa, em conformidade com a legislação criminal e processual brasileira. Na hipótese de o caso ser submetido a um júri popular, este deverá ter lugar em Manaus, capital do Amazonas, e não em Humaitá, para assegurar a imparcialidade dos jurados. A Fundação Nacional do Índio, FUNAI, tem prestado todo o apoio aos seus réus. Aos seis réus, na ação penal e na eventualidade de haver condenação de um ou mais indígenas, o artigo 56 da Lei 6.173 determina que a pena deverá ser atenuada, tendo-se em conta o grau de integração de cada indivíduo à sociedade envolvente, e a reclusão deverá ser cumprida, tanto quanto possível, em regime especial de semiliberdade, no local de funcionamento do órgão federal de assistência aos índios mais próximos da, da habitação do condenado. Finalmente, no que tange à comunidade de Pequiá de Baixo, no município de Açailândia, no estado do Maranhão, o Estado brasileiro vem prestar os seguintes esclarecimentos. A comunidade de Pequiá de Baixo é composta por moradores do bairro homônimo, situado no distrito industrial do município de Açailândia, estado do Maranhão, e conta atualmente com 380 famílias que estão convivendo com os efeitos da poluição provenientes das atividades de mineração e de siderurgia realizadas no município. Algumas das pessoas envolvidas se auto-identificam como indígenas, como ocorre em muitas cidades brasileiras, mas a coletividade, como tal, não se identifica como uma comunidade indígena. De qualquer forma, o Estado brasileiro está comprometido com a solução dos problemas vividos pela comunidade. Diversos esforços estão sendo empreendidos e poderão culminar em uma iniciativa modelo de coordenação entre os poderes públicos e atores privados. Com vistas à reparação e minimização dos danos causados ao conjunto de uma comunidade. Nesse sentido, várias medidas já foram adotadas, visando ao reassentamento das famílias, à redução do impacto ambiental, à atenção à saúde dos atingidos e à responsabilização judicial das empresas responsáveis pelo empreendimento. Ao encerrar a exposição, gostaria de transmitir o agradecimento do Estado brasileiro a Comissão Interamericana de Direitos Humanos pela oportunidade de discutir com seus membros e representantes da sociedade civil tema tão relevante sobre o qual o governo federal tem se empenhado de forma ativa e com importante apoio de organizações da sociedade civil. O Estado brasileiro aproveita ainda a oportunidade para reafirmar seu compromisso com o Sistema Interamericano de Direitos Humanos, em especial com a Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Muito obrigado. Uh, ok, we have some questions now. Commissioner González, drop it for Bueno, muchas gracias. Eh, agradezco las presentaciones eh, de la parte peticionaria y del del Estado brasileño. Este es un tema de la mayor importancia para la Comisión y desde luego que queremos darle un seguimiento lo más estrecho posible. Eh, se han planteado aquí por los y las peticionarias de la audiencia Una serie de, de reportes acerca de hechos de violencia eh, contra eh, integrantes de pueblos indígenas en Brasil y las insuficiencias a juicio de ellos y ellas de las, respecto a las medidas tomadas. El Gobierno Federal ha dado cuenta de una serie de iniciativas y para avanzar y de manera de que la Comisión pueda tener una información más completa de la situación. Eh, yo quisiera pedirle a las peticionarias y peticionarios que se pudieran hacer cargo eh, de las eh, afirmaciones hechas por el gobierno federal respecto de iniciativas que se están eh, llevando a cabo, o sea, que ustedes puedan evaluar eh, lo, las iniciativas que, que se están emprendiendo y también formular eh, planteamientos adicionales, si lo consideran necesario, respecto de eh, medidas adicionales que deberán ser tomadas. Eh, al Estado eh, yo le plantearía lo siguiente. Desde luego, eh, en esta aproximación inicial, en esta audiencia, eh, aparece una serie de iniciativas que el, el Gobierno Federal aquí nos ha descrito, eh, pero por otra parte, de los informes que nos presentan eh, los solicitantes de la audiencia, es evidente que hay una serie de... Eh, de violaciones a los derechos humanos y de niveles de violencia que son importantes. Y, y yo quisiera preguntarle al Gobierno qué pasos adicionales también se podrían dar para fortalecer estas labores de, de prevención. Eh, y en este sentido también ver, por ejemplo, entendiendo que el, que el sistema judicial es independiente en Brasil, como debe serlo en un Estado de Derecho, eh, y pensando también en el Ministerio Público qué tipo de iniciativas se pueden llevar a cabo para eh, fortalecer la investigación y sanción eh, de eh, los eh, asesinatos eh, que aquí se han eh, señalado de miembros de pueblo indígenas. Gracias. Come Robbins. Thanks president. Um, I had a question about family violence. I noticed the state said in response to um, some of the allegations of violence that there are Incidents of domestic violence and crimes of passion. Um, but I also heard from the petitioners, including um, the judge, that there were high rates of suicide. And my understanding is that the petitioners see a link between violence within the community and the conflict. Um, and so the state said, well, we have some initiatives focused on family cohesion. And I hear the petitioners saying that you can't understand this violence outside of the context of the land conflict. So I wanted to learn more about how you understand um, that violence and its relationship to the conflict particularly i'm deeply troubled by the incidence of suicides of young people. and if you could tell us a little bit more about that and to ask the state um, whether it has paid any attention to those particular risks facing young people and address those as well. thank you. I had a number of questions too, uh, especially as rapporteur for the rights of indigenous peoples. We don't expect that all the questions can be answered today or answered fully. We do appreciate and will welcome responses in writing as well. Uh, the first one had to do with something that the uh, petitioners said about no policy in existence for resettlement of persons who have been displaced and they have to use a program mainly for the homeless. It's sort of the same program. So I would like the state to tell us indeed, is there a specific program? Will there be a specific program because it is inappropriate for persons who have whose rights have been violated in terms of their territory, their land, to be treated in the same way as simply the homeless. So it's really reparation as opposed to having to go before uh, some sort of general policy which treats with the homeless. So, is there a specific, or will there be a specific prog program targeting indigenous peoples who have been deprived of their land, which which we recognize under international human rights law? Uh, the second um, issue that I noted, and I, I thought it was very disturbing. It's not the first time that we have had reports of this, but about the inter recent interpretations of the of the Supreme Court or of the courts of Brazil reinterpreting and seemingly undermining well-established principles of of uh, ra indigenous peoples' rights. And I mention it because in the previous hearing, which many of you were at. We were being told about Brazil's um, acceptance of human rights norms, international human rights norms, in terms of um, you know the judiciary. So I thought there was an inconsistency. So I was a bit puzzled about that and what to take. If there's any comment that can be made, or maybe later on we can get more information about that that inconsistency. And I also want to uh, find out. Or maybe just to ask, really, uh, the, the the comment that was made by the state that there's really no reliable data in relation to the origin of violence against indigenous peoples. It, so it seems somehow. Well, first, I would like the state. I would like to ask the state whether they do acknowledge that violence against indigenous peoples is in fact related to land disputes, trying to defend their own territories. Is that something that the state acknowledges at all? Uh, and that's the first thing. And then, um, if the state thinks that there's no reliable data, certainly for the high and very alarming. Uh, numbers of, of, of deaths, violent deaths, is a quite huge um, instance of violence in relation to indigenous peoples. Is there any concerted effort to try to have an empirical analysis of the issue so is that even on the cards so the first thing of course would be to even acknowledge that there's a problem and if there's a problem is your plan to fix it with empirical data if you do say well we' already know why people are you know being killed indigenous peoples are being killed but we have done nothing to find out um, um, the other thing that i would be um, curious about as rapporteur for indigenous peoples it seems to me that there's some again some sort of inconsistency or lack of balance in terms of how, how prosecutions uh Initiated in terms of violence and so. So on the one hand, we hear and we've heard many times that when indigenous peoples are killed, it's the, the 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 prosecution is very slow or doesn't happen. Nothing seems to happen. There's no investigation. There's no prosecution. It goes nowhere. But yet, on the other hand, it seems to be very prompt when indigenous peoples or indigenous defenders are being accused. Of, uh, of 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 some sort of crime which involves death. So so you mentioned about the three people bodies that were found, and you said it determined that there was a vengeance murder. So already there's a prima facie assumption that there's some sort of crime. So it seems I I would like to, you know, just comment about that. Really, that that lack. Of balance in terms of the prosecutorial system in relation to indigenous peoples. And then finally, uh, it was really a question of clarity. I thought I heard from the states that you had several efforts to hold business accountable. I'm not too sure that was the correct translation. But I would certainly want to get more information, not today, but specifically in writing, about what these uh, special efforts are that uh, Brazil would wish to hold business accountable in terms of this. So those are several questions. We don't have much time to answer. Unfortunately, as I said, we'd expect some of these in writing. I don't recall, did you have any for the... Um Uh, they were all the state, or they are any the, but we still give we still give it, uh, we can give you hmm, three minutes, It's already two and a half minutes, but three minutes each, please, just to answer and much of it will be in writing. thank you. obrigado, señora presidenta. É, em relação à pergunta de reassentamento de comunidades atingidas por empreendimentos, né, que a senhora perguntou se não há um programa específico. Em geral, no Brasil, esse reassentamento ele se dá no âmbito do processo de licenciamento ambiental. Né? Então, não é uma coisa que se tem corriqueiramente ou rotineiramente, mas, enfim, ele surge como medida de compensação ou mitigação de, dos danos ambientais causados por um, por um empreendimento. É... Em relação aos. Sim, é, respondendo à, à pergunta da comissária Tracy, é, o Estado brasileiro tem sim conhecimento de que as violências são relacionadas à disputa de terra. Né, a gente tem conhecimento disso. É, por isso que há um esforço muito grande da, de parte do governo brasileiro em tentar resolver isso de uma maneira mais rápida e de uma forma mediada ou consensuada com as partes envolvidas. Como foi exposto pelo nosso embaixador. É, as terras indígenas que ainda não foram demarcadas, elas estão em áreas em que a disputa se torna muito grande em razão de títulos de propriedade que foram expedidos. Como a nossa constituição proíbe o pagamento pelo valor da terra dessas áreas que são atingidas pelo processo de demarcação, é, o conflito emerge resultando muitas vezes em conflitos graves, inclusive com morte. Então, o governo brasileiro está comprometido numa resolução mais rápida do que simplesmente esperar o judiciário resolver os processos. Né? Por isso que o Ministro da Justiça instituiu um grupo de trabalho para fazer um diagnóstico e propor soluções e também mesas de negociação ou mesas de diálogo específicas para cada estado brasileiro, visando assim resolver de uma maneira mais rápida. Eu não tenho aqui os números de, enfim, nem os dados dos processos de investigação das mortes dos indígenas, mas podemos encaminhar posteriormente à comissão. Né? É, bem como também as medidas que podem ser feitas, tomadas, enfim, quais passos podem ser pensados para o Ministério Público Federal. O Ministério Público Federal no Brasil, ou o Ministério Público Estadual no Brasil, ele tem a função de acompanhar e fiscalizar a atividade policial. Então, podemos fazer um levantamento também dessa atividade e encaminhar à comissão como é que isso está se dando esse controle externo da polícia brasileira? Bom dia, senhora Presidenta, demais membros da Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Bom dia também, peticionários. É, em relação... A pergunta feita pela comissária Tracy, a questão dos suicídios, a gente tem plena consciência que ele se relaciona sim à questão dos conflitos fundiários e a situação fundiária hoje vivida pelos Guarani por conta é, da violência que eles sofrem e da questão das terras hoje serem suficientes para que os índios vivam é, com qualidade que tenha garantido a sobrevivência física e cultural. Dos seus territórios, e essa situação demanda uma ação articulada do Estado brasileiro, não só do Poder Executivo, quanto do Poder Judiciário, do Poder Legislativo e da sociedade civil, para a gente conseguir superar a situação hoje encontrada no Mato Grosso do Sul. É... Então, acho que do ponto de vista de reconhecimento do problema, é, todos nós concordamos que é preciso reconhecê-lo e a partir desse reconhecimento tomar ações articuladas para a sua superação. É, bom dia. É, eu gostaria de me até algumas é, algumas colocações do embaixador brasileiro é, quando ele fala sobre a criação de delegacias da mulher como uma forma de ação é, protetiva. É, não há nenhum tipo de recorte indígena nesse, na criação dessas delegacias. Então, é, não é uma política voltada especialmente para populações indígenas. Então, não me parece que isso seja uma ação suficiente para lidar com a questão da violência, com, é, da violência doméstica sofrida por é, mulheres indígenas. É, Outro aspecto que eu gostaria de comentar em relação ao programa de proteção aos defensores. Todas as vezes que nós, da sociedade civil, trazemos para a comissão casos relacionados a risco enfim, e à desproteção de defensores de direitos humanos, o argumento do, Brasil, do Estado brasileiro é sempre a existência do programa. E, bom, é, o programa é in, completamente insuficiente, ele só se encontra presente hoje. É, está, o programa estadual só se encontra presente em três estados brasileiros. É... Em relação ao programa federal, o monitoramento é, dos defensores ameaçados é feito pelo telefone, então não me parece que isso seja uma forma é, efetiva de proteger. É, e os encontros da coordenação do programa para definir quem são os defensores que serão protegidos acontecem apenas duas vezes por ano. E os conflitos envolvendo defensores, envolvendo terra, são muito mais numerosos. Então o programa não tem, não tem hoje condição de, de dar conta dessa demanda. Além disso, o programa ele não é uma política é, prevista em lei, então ele pode ser revisto a qualquer momento, pode ser abolido a qualquer momento, é, e, e ele não tem fundos suficientes. A sociedade civil julga que, que na opinião da sociedade civil, o programa é, não recebe a, a prioridade devida do governo federal. Obrigado. Olá. É... Nós entendemos que é necessária uma política específica para o reassentamento de comunidades expulsas de seus territórios por projetos de desenvolvimento. No caso específico da comunidade Piquiá de Baixo, não houve licenciamento ambiental prévio, então não houve sequer essa chance. Estamos trabalhando sim e enaltecemos o reconhecimento pelo Estado brasileiro da situação de violações de direitos humanos e da necessidade do reassentamento, mas nos sentimos bastante decepcionados que o Estado tenha dedicado 30 segundos a responder essa questão, quando foram entregues uma série de documentações e, e, e argumentos e, e etc. Enfim, havia muito aqui a se trabalhar. Nós nos sentimos respeitados, a verdade é essa, porque nos pareceu algo assim bastante insuficiente a resposta que que recebemos. Fizemos pedidos específicos, que eu vou repetir, que, a, a, que o Estado proceda imediatamente a, a, ao, ao início das obras, né, que destine os recursos necessários, que realize uma auditoria ambiental na área. Que promova uma força-tarefa para garantir o tratamento à saúde dos moradores e garanta o acesso pelos cidadãos às informações é, dos órgãos ambientais. É, são pedidos muito diretos e muito concretos que não, não tiveram resposta. Vamos esperar que, é, talvez, é, nesse dia a mais que estejamos aqui em Washington, podamos escutar dos senhores algo nesse sentido. Muito obrigado. Sim. Ok. É, rapidamente, então, é, apenas fazer observação em relação às terras demarcadas nas regiões do Mato Grosso do Sul, região sul, não correspondem nem a 1% dos territórios, então a generalização em relação à demarcação não pode valer para esses casos. O GT criado pelo Ministério da Justiça, pelas informações que nós temos, ainda não se reuniu nenhuma vez, então não há questões concretas para tratar sobre o caso. Em relação aos Tenharim. Importante ressaltar que estão presos e afastados de suas comunidades há quase dois anos, sem julgamento, qualquer julgamento sobre o caso. É, e em relação às decisões do Supremo Tribunal Federal, nós observamos que nenhuma delas transitou em julgado e que, portanto, não podem ser usadas como justificativas pelo Estado brasileiro, pelo governo, é, a fim de não cumprir a sua responsabilidade de demarcar as terras indígenas. Nesse sentido, é, consideramos importante, como um sinal do Estado brasileiro, parte do governo federal, é, que é, desse seguimento, ao menos nesse momento, aos 30 procedimentos de demarcação que estão paralisados junto ao Ministério da Justiça, a FUNAI, Casa Civil, sem qualquer impedimento administrativo ou judicial é, para tanto. Sobre mesa de diálogo e a questão do confronto, o lindo Mário... Thank you very much, uh, everyone. Um, I just want to but especially to state that we have to start the next hearing on time. But thank you so much, everyone. Again, we welcome all of your written documents and uh, observations. Thank you.